muito legal. A gente saiu de São Pedro de Atacama, passamos ao lado do Salar de Atacama e de repente a gente sobe aqui na direção dos vulcões. Estamos aqui na Lagoa Miscante, aos pés do vulcão Miscante, 4.200 metros de altura outra vez. Olha, a altitude me pegou hoje, viu, aqui no deserto Atacama. 4.300 metros de altitude, falta fôlego, você não consegue respirar. Bom, eu me contentei em ficar dentro do carro, onde você preserva melhor essa condição de saúde, e também deu para ver aqui, o carro alto, grande visibilidade, eu fiquei observando a paisagem de dentro do carro hoje, viu. E a gente veio parar num lugar incrível, que é conhecido como Dos Ojos de Salar. O Atacama é mesmo gigantesco. E aqui a gente está assistindo o pôr do sol maravilhoso com a vista do vulcão mais incrível, que é o Licancabur.